Ei, mais um vlog. No vlog de hoje a gente vai dar uma voltinha nos mercados, no comércio, conhecer o comércio de Pacaraima como um todo e a situação dos venezuelanos que aqui estão, entendeu? Meu irmão é vendedor externo, né? Eu já fui por muito tempo vendedor externo aqui e foi um lugar que me abençoou muito e agora ele tá vendendo e eu vim ajudar ele, dar uma força para ele fechar alguns negócios junto e eu vou filmar para vocês como é que tá o comércio aqui, que é super aquecido. Meu irmão, eu não sei de que lugar do Brasil você tá vendo esse vídeo, mas Pacaraima tem portinha aberta aqui vendendo 5, 6 mil reais por dia, viu? E aqui já foi até melhor, na minha época era muito melhor. E parece que realmente a fronteira tá fechada, a gente vai lá olhar direitinho. Mas fica no vídeo que esse vídeo vai ser sensacional, que a gente vai fazer um vlog aqui pelas ruas de Pacaraima. Ei, a fofoca aqui em Pacaraima ainda tá grande, moço. Eu pensei que não tinha aquele fluxo de gente ainda não, mas tem. Cadê? Rapaz, é. Isso aqui é antigo. Aqui tem loteria, aqui tem tudo, moço. Pacaraima tem tudo. E o climinha agradável, né? O caboclo pensa que tá muito quente. Pensa que não. Tá? Pensa que não, não. O clima chega, fica gostoso. Olha aí, meu vendedorzão estourado. E aí, a gente vai seguir o fluxo, atendendo mercado por mercado, vendo a perspectiva do pessoal. Como eu já disse, aqui foi um lugar que a gente ganhou muita grana. Olha aí. E venezuelano demais. Venezuelano entrando. Agora que tem venezuelano entrando, principalmente. Ei, e aqui eu tô na entrada da avenida principal de Pacaraima, Antônio Seara. Aqui que tá a fofoca de tudo. Aqui, todo comércio aqui é movimentado pelo pessoal, pelo venezuelano, né? Só que tem 10% de caboclo aqui da maloca aqui próximo, a gente compra bastante aqui. Mas aqui que tá a fofoca. Aqui é a Avenida Antônio Seabra. Viu? E ali na frente é a fronteira, né? Brasil, Venezuela. E aqui é onde o pessoal pega carro, deixa carro, vai para cima, vai para baixo. Ali é uma escola municipal. E aqui tá a fofoca grande. Ali é o que é ali? O que Aí é? é a colina do exército. Isso aí Tem é meu o guia projeto pra ir, acolhido de meu povo. imigração do exército. A gente vai indo, vamos vlogando aqui, vamos fazendo nosso vlog. Caminhando, cantando, seguindo a canção, vendendo. Entendeu? Fofoca da grande. Não para não, aqui o fluxo é esse. E eu não fui na fronteira ainda. Um diz que a fronteira está aberta, outro diz que a fronteira está fechada. Aqui antigamente, meu Deus do céu, era pior que isso aqui, três vezes mais. E uma curiosidade aqui pra caralho, é que às vezes a gente vai nos comércios. A gente tá aqui como vendedor, né? Distribuidor. E a gente vai nos comércios e tem comércio aqui, percebeu isso? Que vende mais barato do que o distribuidor. É uma queimação de preço do caramba. Mas o cara vai se adaptando, vai fazendo o nome dele. Mas assim, o comércio aqui é extremamente aquecido. Portinha aqui aberta aqui, tá vendendo 5, 6 mil reais. É coisa de doido. E a gente vai se adaptando. O fluxo de venezuelano chegando e o fluxo de venezuelano indo para dentro da Venezuela, voltando. Compra comida e volta para Venezuela, grande de Salcarama. E a gente vai pensar principalmente commodities e grãos. É muito barato aqui, até mais barato que Boa Vista. Compensa o caboclo que tem que comprar aqui para levar para lá. Rapaz, a gente já tem rodado, viu? Agora a gente vai almoçar, que ninguém é de ferro, né? Entendendo um pouco como é que tá o comércio aqui. Antônio arrochando, nó vendendo. E é incrível como é aquecido, como enquanto tem um chorando, tem outros vendendo lenço, né? Realmente a fronteira tá aberta, tá dando de ir lá dentro, a gente vai lá dentro. Eu vou fazer um vídeo específico só lá dentro, indo visitar Santa Helena, né? E é muito doido, porque tem lugar aqui que a gente não imagina que vende o que vende. E é muito doido, muito doido, muito doido. É a mesma coisa do que tava há 4, 5 anos atrás, quando eu vendi aqui, né? A gente vai caçar um restaurantezinho agora pra gente almoçar. Tem muito hotelzinho aqui, tem muita pousada, muito mercado que na época que eu tava aqui fechou. Antigamente tinha muito atacadão aqui, ó. Mercado que vendia no atacado. Eu ficava no hotelzinho lá embaixo. Qual hotel que tu fica aqui? Ali embaixo também. É? Uhum.
vamos ficar no ar. Vou mostrar o hotelzinho que a gente vai ficar. Passar pelo hotel? Não, quero é comer, nós vamos comer. Vamos voltar para o Zitreberg. Vamos almoçar. Loja de carro, aqui era uma... Olha, os mercados ainda tem, já tem ponto para alugar. Antigamente, para você encontrar um lugar para alugar, dava trabalho aqui, meu amigo. E vamos voltar, não vamos por aqui não, que essa carreta aí vai atrapalhar o fluxo. Tô te falando. Quer voltar, não? Não passamos. Cooperativa de táxi aqui na frente. Agora esse aí tá arrumado, viu? Pra sair daí. Olha, a acolhida do exército. É, aqui é a acolhida, é uma operação do exército que ajuda os imigrantes que estão chegando aqui. E outra curiosidade que os comerciantes estão reclamando muito, porque o número de venezuelanos que tem se aposentado, vem da Venezuela só para se aposentar aqui no Brasil, é fora da caixa. E eles vêm e se aposentam e volta para Venezuela e fica vindo só receber final do mês o aposento. E para você ver, pro brasileiro é uma dificuldade para se aposentar, pro venezuelano eles têm essa facilidade. Novamente a gente tá entrando aqui na avenida principal, Antônio Seabra. Dá o fluxo de... Tem loja de roupa, loja de variedade, farmácia, tem tudo. Agora a gente tá meio-dia e pouquinho, já vai dar uma hora. Também, a loja de carinho. Tem. E outra coisa curiosa aqui, que todo mercado, ele tem uma compra de ouro. No, quase todo mercado, 70% dos mercados atrás, eles têm uma comprinha de ouro. Acabou, eu nem imagino, mas eles estão comprando um ourozinho. Vendendo barato, as coisas na frente, para fugir da fiscalização. E comprando ouro, diamante. Tu não viu o rapaz falando que o forte dele era diamante? E agora a gente vai procurar o... Bandeco. Bandeco, comeu bandeco. Vai pegar o bandeco agora, que ninguém é de ferro. E depois vamos no hotel, né, menino? Tomar um banho e dormir um sono. Olha aí, comidinha de 20 contos. Céu, céu, bom demais, mano. Rapaz, eu tô com vergonha até do meu prato. Meu menino trouxe eu no restaurantezinho aqui que o caboclo serve à vontade, só paga R$20. E o restaurante lotado, realmente, o caboclo pode servir à vontade. Eu fiquei até com medo. Se fosse no peso, nós tava bonito, hein? Se fosse no peso, a bronca ia ser grande. Vamos almoçar agora. Ei, depois que a gente tá devidamente almoçado, muita comida por R$20, Ave Maria. Agora a gente vai trabalhar, produzir, andar, vender, senão a viagem não se paga. E o YouTube não tá me pagando ainda não, isso tudo. Mixaria. Passar a vender. E depois, na verdade, depois a gente vai lá nas trotas, na trilha, onde os venezuelanos eles passam ilegalmente com as mercadorias que eles compram aqui. Né? Não sei. Aqui é um sobe e desce de serra medonho. Rapaz, calosão, e a gente caminhando aqui. Eu tava falando pro meu irmão que eu não aguento mais. Se fosse pra voltar a ser vendedor externo, dava mais pra mim. Não, meu irmão, não aguento mais essa rotina, não. Eu já tô cansado, já deu umas 2 horas que a gente anda. Pra cima e pra baixo, e pra caralho. A gente vai lá, agora a gente vai entrar pra dentro dos bairros aqui. Bairro não, vamos entrar pra dentro. Porque aqui... O fluxo de venezuelanos, ele se concentra mais aqui no centro, nessa avenida e nas ruas adjacentes. Mas todo mundo fazendo dinheiro, isso que é bonito aqui. Aqui a gente vai entrando mais pra dentro de Pacaraima, mais pro bairro de Pacaraima aqui. Pros bairros. E o frevo continua grande pra cá. E serra e mais serra. E serra, sobe e desce. É igual aquela música do rabo de vaca. É tanto sobe e desce. É tanto sobe e desce. Daqui a pouco vamos ali num bairro ali também que A gente tá indo atender um cliente do meu irmão lá pra cima.
Engraçado que agora, por exemplo, é acho que é 2h20. Se a gente tivesse lá em Boa Vista, o sol tava 38, 40 graus. Aqui o sol tá quente, mas é uma sensação de frio. Tu prestou atenção nisso, né? Tu presta atenção. De noite diz que aqui bate 17 graus. Olha aí, chegamos no comércio do nosso parceiro, Patolândia. Atendeu o homem agora. Nossa vida é essa, a vida dele, né? A vida do externo é assim. Correndo atrás. Ei, eu pedi do meu irmão pra ele levar a gente. Vou mostrar pra vocês, claro. Pra você, não é pra você não. Onde é que é o venezuelano, ele chama de trote, que é o caminho clandestino que eles usam pra passar mercadoria, passar droga, passar tudo que não presta, né? Eu vou estar mostrando pra vocês agora, ele tá indo lá. Olha aqui como é muito doido isso daqui, ó. Lá em cima ali é a fronteira, né? É tipo a aduana deles lá. E esse caminho todo aqui é clandestino. Eles passam por ali. E a guarda venezuelana, ela é ciente que os caras estão passando pelo caminho clandestino. E eles pouco se importam. Cal lá que eles vão fazer batida, que eles vão encher o saco. E aí é porque eu tô doido pra pegar no Fraga as caminhonetes deles passando. Aí o que que acontece? Pra não pagar tanto imposto, eles passam por aqui. E claro, passam com todo tipo de coisa. Traz droga, traz ouro, traz arma de lá. Passa com tudo que tem pra passar por aqui. E os soldados às vezes estão vendo acontecer, mas estão um pouco suportando. Às vezes eles também dão propina pra guarda venezuelana. Entendeu? Vou ver se eu pego alguém passando pra mostrar pra vocês. Uma cidade pra caralho, mas até pouco tempo. Até pouco tempo não. É recente mesmo. Acho que nem regularizaram a questão do lixão também. E não tem lixão, não tem aterro sanitário, nada do tipo. Aqui, o lixo daqui, eles estavam pegando e levando pra Manaus, sabia disso? Tava pegando, foi notícia de jornal. E aqui é o seguinte, ó. Tá vendo esses blocos de concreto? Aqui é um caminho clandestino. Do outro lado já é Venezuela. A gente atravessou aqui a Venezuela, ó, a cerca de arame farpado. Desse outro lado já é Venezuela, que tem os caminhos clandestinos. Ó, passa bem na bordinha aqui. Se eu parar aqui, vir aqui no Brasil, aí do outro lado Venezuela. Né? Engraçado, quando a fronteira realmente fechou, de verdade, que passou muito tempo fechada, aqui era o caminho que os venezuelanos faziam e vinham de lá, de pé, até aqui. Quando eu rodava pra cá, 4 anos atrás, não tinha nem posto de gasolina aqui. E olha que bacana. Só pra atualizar mesmo, agora tem até posto de gasolina aqui. Na verdade, por muito tempo se comprava gasolina em Santa Helena. E agora não. O pessoal tem um posto aqui, eu acho que lá. O pessoal de Santa Helena vem comprar aqui gasolina. Finalizamos um dia de venda. Vamos finalizar o vídeo por aqui também. Um dia super corrido aqui em Pacaraiba. Cansativo demais, mas com a conclusão. Pra caralho, me dá um berço de oportunidade. Aí toda hora venezuelano chegando, indo embora, voltando. Engraçado, eles compram mercadoria aqui, voltam lá pra Santa Helena, de Santa Helena, manda pros garimpos. É, toda loja aqui tem uma compra de ouro, compra de diamante, entendeu? E os preços também são lá embaixo, às vezes são mais baratos que lá na capital. Enfim, se você não é inscrito do canal, se inscreve no nosso canal. Deixa uma curtida, compartilha esse vídeo para quem quer saber um pouco de Pacaraima. E deixa o seu comentário, faz sua avaliação. Minha vontade de viver de YouTube, só de ficar viajando, filmando para vocês verem.